Boa noite, convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, dou por iniciar o trabalho da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: a vinda do Filho do Homem será como o tempo de Noé. Pois nos dias antes do dilúvio, todos comiam e bebiam, casavam-se e davam-se em casamento. Até o dia em que Noé entrou na arca, eles nada perceberam, até que veio o dilúvio e arrastou a todos. Assim acontecerá também na vinda do homem, do Filho do Homem. Dois homens estarão no campo trabalhando. Um será levado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo no moinho. Uma será levada e a outra deixada. Portanto, ficai atentos, porque não sabeis em que dia virá o Senhor. Compreende isto? Se o dono da casa soubesse a que horas viria o ladrão, certamente vigiaria e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Por isso também vos ficai preparados, porque na hora em que menos pensais, o Filho do Homem virá. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ainda de pé, vamos entoar o hino nacional, o hino Itaperuna. Thank you.
Quero convidar para fazer parte da mesa o diretor Demúcio, o Endo Mantovani Neto, a secretária de saúde, a Nedine, o seu esposo, o Rogério Silveira. Quero convidar, registrar a presença aqui do ex-funcionário dessa casa, Jailton. Quero convidar para fazer parte da mesa também o ex-vereador dessa casa, Zé Pato. Solicito ao segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 32ª reunião ordinária, do segundo período ordinário, da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 27 de novembro de 2019. Aos 27 dias do mês de novembro do ano de 2019, às 18h35, com a presença dos seguintes vereadores: Sinise Santos Menezes, digno presidente legislativo; Jaime Pereira Figueiredo, digno vice-presidente; José Francisco Machado Moreira, digno segundo secretário; Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alinto Bani Boixá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Pedro Fernandes Faga Freitas, Juan Souza Pinto e o Ed Figueiredo Coelho. Portanto, 11 vereadores realizou sua 32ª reunião ordinária no segundo período ordinário da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Registrada a ausência do vereador Emanuel Medeiros da Silva e a ausência do vereador Paulo César da Silva, que justifica uma vez que estava representando este poder legislativo na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, conforme a aprovação na última sessão ordinária. O vereador Jean Pereira Figueiredo solicitou que registrasse a presença do senhor Wendel Montovani, digno diretor do Departamento Municipal de Trânsito, DEMUT, principalmente por ser o primeiro diretor da municipalidade, e ao se fazer presente à sessão ordinária da Câmara, após o retorno do senhor prefeito Marcos Vinícius Oliveira Pinto. Feita a chamada de presença e constatada a existência do legal, o senhor presidente deu iniciado os trabalhos da presente sessão. Solicitou o vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Após a leitura do versículo, convidou o edil José Francisco que assumisse a primeira secretaria, em virtude da ausência do titular, e convidou o vereador Edson Figueiredo Coelho para assumir a segunda secretaria. Em ato contínuo, solicitou ao segundo secretário, ad hoc, que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Jean Pedro Figueiredo, subscrito por diversos vereadores, requerimento 382/2019, requerendo o retorno da senhora Aide Braga para a presidência do Cospe Novo, consórcio CIS Novo. Do vereador Glauber Pessoa Bastos, voto pesar número 390/2019, encaminhando voto pesar aos familiares do senhor Pedro José de Almeida, e o requerimento 391/2019 aos familiares do senhor Mário Sérgio Rodrigues de Souza. Do Tribunal de Contas do Estado de Janeiro, processo 702/2019, ofício PRS-CCE 22.034/2019, referente às contas da administração financeira deste município no exercício do ano 2012. Emite parecer prévio favorável com ressalvas em determinações sobre as contas do chefe do Poder Executivo. Processo Tribunal de Contas número 218.538-0/2013. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as breves comunicações dela, fazendo uso de diversos vereadores, entre eles Glauber Pessoa Bastos. Não menos vereador escrito para fazer a palavra, o senhor presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em segunda discussão, foi aprovado por unanimidade dos votos projeto de lei acompanhado de mensagem 10/2019, que autoriza a abertura de um crédito institucional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando a modernização, reforma e aquisição de equipamentos esportivos para o ginásio poliesportivo da Peruna e aditivo contratual da Caixa Econômica Federal 01/2018, para execução de reforço e impermeabilização sobre os degraus da arquibancada existente, visando estancar as infiltrações de estrutura de concreto, objetivando a plena utilização salubre do centro de lutas, previsto no contrato de repasse 333-066-29-2010, convênio SINCOV, número 742-29-2010, firmado entre a União, por intermédio do Ministério do Esporte, e a Prefeitura Municipal de Itaperuna,
no valor de R$ 115.024,46. Na forma do artigo 144, parágrafo 1º, inciso 5º, do Regimento Interno da Câmara. Em primeira discussão, foi aprovado por unanimidade dos votos projeto de lei complementar que institui o plano de cargos e salários dos servidores da Câmara Municipal de Itaperuna, na forma do artigo 138, combinando com o artigo 144, parágrafo 1º, inciso 6º, do Regimento Interno da Câmara. Em uma única discussão, foram aprovadas por unanimidade dos votos as proposições lidas do expediente, na forma do artigo 154 do Regimento Interno da Câmara. Quanto à proposição 382/2009, de autoria do vereador Jean Pedro Veredo, o edil Carlos Alindo Bani Bochá solicitou o vice da matéria, que foi deferido pelo presidente, no prazo de 24 horas, na forma do artigo 124, parágrafo 4º, do Regimento Interno. No que diz respeito ao processo do Tribunal de Contas, este foi encaminhado às comissões para análise. Não havendo mais matéria para ser discutida na hora do dia, o senhor presidente passou os trabalhos para explicações pessoais. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que procedesse a leitura da pauta da própria sessão. Após, deu por finalizado o trabalho de apresentação, marcando a próxima reunião para o dia 2 de dezembro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais bem tratar, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretário-geral da Câmara, digitou e subscreveu o presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal da Peruna, pauta para a sessão ordinária do dia 2 de 12 de 2019. Projeto de lei número 1037/2019. Autor, Cinei dos Santos Menezes. Um projeto de lei que dispõe sobre a contratação de vigia armada 24 horas nas agências bancárias dos setores público e privados, nas cooperativas de crédito, para atuar 24 horas, incluindo finais de semana e feriados, instalação de câmeras de segurança nas casas lotéricas e estabelecimentos, que exige serviço de correspondência bancária em funcionamento no município de Itaperuna. Licença médica número 0314/2019, vereador Paulo César da Silva, apresenta a licença médica pelo período de um dia referente ao dia 18 de outubro do corrente ano, conforme atestado médico em anexo. Requerimento número 0382/2019, vereador Jaime Ferreira Figueiredo, requer a volta da senhora Aide Braga para a presidência do consórcio de saúde. Moção de aplauso 0392/2019, autor, vereador Glauber Pessoa Basto. Moção de aplauso encaminhada à senhora Mariana Lovan Viana Aguiar. Requerimento número 0393/2019, autor, vereador Glauber Pessoa Basto. Requer à Secretaria de Saúde que seja feito um atendimento aos pacientes que devem fazer hiperbárica, pois não estão sendo marcadas para nenhuma pessoa em este procedimento. Requerimento 0394/2019, autora, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, requer o DENIT para que faça tapa-buracos no asfalto da BR-356. Requerimento 0395/2019, autora, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, requer ao Poder Executivo a limpeza dos terrenos da Prefeitura e a liberação do espaço dentro do Colégio Ligiero para a construção de um parquinho e academia popular. Requerimento 0400/19, autor, vereador Glauber Pessoa Basto, requer que seja enviado um ofício ao diretor do Hospital São José do Havaí, solicitando que este remunerando estabelecimento de saúde faça uma instalação de um corrimão próximo à entrada do ambulatório do Hospital São José do Havaí, na Travessa Galdino. Requerimento 0404/19, autor, vereador Cinei de Santos Menezes, requer que a Secretaria de Educação informe esta Casa de Leis se há vagas disponíveis no Colégio Humberto de Campos para os alunos que terminaram o maternal
da Maria Madalena Magacho, e reside no bairro Sorubi. Indicação 0397/19, vereador Paulo César da Silva. Solicito um estudo de viabilidade de trânsito na rua do bairro Fiteiro. Indicação 0399/19, autor vereador Paulo César da Silva, solicitando a inversão de mão na rua do bairro Niterói. Indicação 0304/19, autor vereador Cineide Santos Menezes, solicita a troca de lâmpadas e operação tapa-buracos. Voto de pesar 0396/19, autor vereador Cineide Santos Menezes. Um voto de pesar aos familiares da senhora Enesi Mose da Silva. Pauta para a 34ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal da Peruna, que será realizada dia 4 de dezembro de 2019. Expediente normal. Processo legislativo número 0254/19, encaminha um projeto de lei que dispõe sobre segunda atualização e revisão do plano plurianual quadriênio 2018-2021. Autor executivo municipal. Só isso, presidente. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, vereador Jaime. Senhor presidente, meus dois companheiros da mesa diretora, Moreira e Nel, nosso secretário aqui presente, secretário do DEMUT, secretária de saúde, nós sabemos que é um cargo espinhoso, né, secretária? Resta é pedir a Deus que ilumine a senhora para que passe uma boa administração. Meu companheiro Silveira e meu companheiro ex-vereador José Pato, esse é um homem forte no município de Itaperuna, principalmente no bairro Pelourífico, né, meu compadre Zé? Amigos aqui presentes, senhoras e senhores, meus companheiros vereadores, funcionários desta casa, eu quero neste momento fazer uma indicação, já que encontra-se presente o nosso secretário do DEMUT, que entra em contato com os comerciantes da rua Assis Ribeiro. A rua Assis Ribeiro, quando aproxima-se o Natal, os comerciantes trabalham fazendo promoções, organizam aquela rua para que tenha bom comércio ali, boas vendas. E muitas das vezes o trânsito atrapalha. Então, quero fazer uma indicação para que o secretário disponibilize a sua guarda, o seu comando, orientando o trânsito, ajudando, principalmente nesse Natal que se aproxima. E queremos solicitar também, diretor do DEMUT, não é um cargo tão espinhoso quanto da secretária de saúde, mas tem muito trabalho pela frente. Semana próxima passada, houve uma situação difícil do trânsito de Itaperuna. Ali na Beira Rio, já chegando aqui, um caminhão encostou de um lado, outro encostou do outro lado, parou o trânsito na cidade. Parou o trânsito da cidade. Teve amigos que me ligaram que ficou uma hora esperando, para ele poder chegar no bairro aeroporto. Então, é preciso que o nosso secretário do DEMUT ponha o seu comando ali para que os carros estacionem só de um lado, que não dá estreitar a rua. Não dá para estacionar de um lado ou de outro. Se botar o carro de um lado e outro carro do outro lado, não dá para passar um caminhão no meio. Foi o que aconteceu.
E é uma tarefa e a gente gostaria de fazer essa indicação. Eu acredito que vai ter aprovação dos meus pares para que o secretário do DEMUT estude com muito carinho essas duas solicitações que nós estamos fazendo. Quero iniciar minha fala parabenizando já a ilustre secretária por ter colocado o carro fumacê, principalmente lá no bairro Priguri, e a gente solicita que não deixe só no bairro Priguri, que vai pela cidade toda e nos distritos também. Inclusive o distrito de Raposo está carente, ainda hoje pessoas de lá me ligaram, que tem 8 meses, né? Mais de 8 meses agora, que não passa o carro fumacê em todos os distritos. Então, secretária, esse carro fumacê não pode parar. Tem que sair 30 dias no mês para poder atender a demanda disso aí. E quero dizer, presidente, nós assistimos, eu quero até em forma de apelo mesmo, ao vice-prefeito da cidade. Nós assistimos, o povo assistiu, ele rasgando um contrato, um convênio que foi feito para tapar os buracos da cidade. Eu nunca vi na minha vida alguém ser contra tapar os buracos a ponto de rasgar o contrato. E o mais importante ainda, eu procurei saber, sabe quem que pegou, levou e trabalhou nesse contrato? Foi o secretário de obras, o Jonas do Calçamento, procurou o deputado estadual Jair Bittancourt e conseguiu esse contrato, esse convênio. Coisa bonita. Quero até parabenizar, na próxima reunião vou fazer uma moção de aplauso para o deputado Jair. Parece que o deputado Jair está querendo virar o que ele não fez lá para trás, ele está querendo fazer agora. Está querendo mandar ambulância nova para Itapiruna, está querendo mandar uma patrulha mecanizada. E esse convênio que ele fez para tapar os buracos da nossa cidade. Que coisa bonita! O Jair está fazendo, atendendo o secretário de obra na época, o Jonas do Calçamento. O que eu entendo, que o vice-prefeito, na época prefeito, ele só teve o trabalho de ir lá assinar e aparecer na foto. E agora foi lá, rasgou. O que que o povo entende? Que ele está contra tapar o buraco. Porque se ele rasgou, é porque ele não quer dar procedimento. Isso aí. Então eu quero fazer um apelo como itaperunense, como irmão dele itaperunense. Deixa o prefeito ministro trabalhar. Deixe o secretário do homem trabalhar. O que que nós queremos? É o melhor para o município. É o melhor para o município. Mesmo na época com o Rogério, o que que eu falava? Fazer as indicações que nós queremos o melhor para o município. Agora, não é cabível. Custa conseguir alguma coisa para tapar os buracos do município. Ele vai lá, rasga o contrato. Todo mundo assistindo, o povo de Itapiruna, onde a gente passa agora? Onde a gente passa? Ué, vai parar de tapar os buracos? O vice-prefeito Rogerinho rasgou o contrato. Falei, não, ele rasgou uma cópia do contrato, vai prosseguir, se Deus quiser, vai prosseguir esse tapa-buraco, embora a chuva, que é muito bem-vinda para nós, ela está atrapalhando um pouco no tapa-buraco. Mas daqui uns dias, eu acho que vai alavancar isso aí. E eu passo mais um apelo ao nosso companheiro Rogerinho. Por que que ele está com tanta raiva de Itapiruna, tanta raiva do nosso povo, meu Deus? O homem até agora só fez para prejudicar o povo. Só fez para prejudicar, eu canso de falar, a única coisa boa que ele fez até hoje foi pagar os funcionários, até mesmo antes do vencimento. Mas mandou quase todo mundo embora. Tirou a produtividade de todo mundo, reduziu a folha de pagamento praticamente pela metade.
foi aonde ele está pagando até adiantado. Conclua, vereador. Mas veja bem, eu não quero dizer, tem hora que eu fico lá em casa, às vezes sozinho, presidente, pensando, por que que o vice-prefeito Rogerinho, com 60 dias de governo, já começou a putricar a vida do prefeito, até hoje não deixou o homem trabalhar, gente. O homem foi afastado, o homem voltou e continua, Chegou o ponto de rasgar um contrato agora para não tapar os buracos da cidade. Ô, meu vice-prefeito, pelo amor de Deus, fica no seu papel de vice-prefeito quietinho. Deixa o prefeito trabalhar. Deixa os vereadores trabalhar. Vossa Excelência, quantas vezes já riscou a cara dos vereadores? A minha cara já foi riscada diversas vezes. Que essa moça, a casa de picadeiro, chamou a prefeitura de um circo. Vossa Excelência, meu amigo vice-prefeito, não é a favor de ninguém, é contra tudo e contra todos. Muito obrigado. Palavra, vereador Wellington. Uma boa noite à nossa mesa diretora, ao secretário de do DEMUT, o Wendel, a secretária de saúde, nosso amigo Silveira, ex-vereador dessa casa, Zé Pato. Uma boa noite a todos os funcionários, a todos os presentes, obrigado pela presença de cada um de vocês aqui nessa noite. E uma boa noite a todos que nos assistem pelas redes sociais, todos os blogs. Eu quero pedir aqui nessa noite ao prefeito Marcos Vinícius que ele vê a possibilidade o mais rápido possível de voltar com a produtividade, que é os seus 200, 300, 400 reais dos funcionários, as professoras, as merendeiras, os serventes, foram muito prejudicados com essa perca de até R$400 nos seus salários. Quero pedir também aqui nessa noite que o prefeito Marcos Vinícius retorne com o mais rápido possível com a ver com a sua empreiteira lá do loteamento Bom Pastor, que retorne com aquelas obras o mais rápido possível, porque o Bom Pastor está intransitável. Então, aquelas obras lá têm que prosseguir para terminar o mais rápido possível aquelas obras. Que tá, o povo do Bom Pastor está sofrendo demais, os moradores estão sofrendo demais ali. Quero pedir aqui nessa noite, a secretária de saúde até está presente aqui, gostaria de fazer um pedido a ela, ao prefeito Marco Vinícius também, toda a sua equipe, que eu entendo, esse mês não teve como, secretário, o pagamento dos servidores da saúde ser junto com os demais funcionários, até porque no dia 25 o interino era o prefeito, eu acreditava até que ele iria assinar o pagamento no dia 25, liberar o pagamento dos servidores e poderia, o dinheiro já estava até em conta, se ele assina dia 25, poderia pagar todos no dia 25. Mas aí no dia 26 o doutor Vinícius voltou para a prefeitura e não teve como, porque tem que abrir, a secretária tem que abrir a conta no banco, tem um DOC, são várias itens que, infelizmente, não deu como o salário sair no mesmo dia. Mas eu peço, secretária, que vocês vejam essa possibilidade, porque são todos funcionários, é da saúde, é da educação, então que seja pago todos eles no mesmo dia, porque fica muito ruim para os funcionários um pagamento um dia, daí uma semana o outro, então que paga todos no mesmo dia, então para ver essa possibilidade. E quero pedir aqui nessa noite também, secretário, que eu vim cobrando muito aqui nessa casa, os combistas já estão há 3 meses, combistas da saúde, há 3 meses sem ter seus pagamentos, está impossibilitada a situação daqueles combistas, porque já não tem condições nem de se manter mais com combustível para essas combis, estão sofrendo demais, então que a senhora vê a possibilidade lá, eu sei que as coisas estão complicadas, eu sei, mas
não pode parar, sabemos que as Kombi não pode parar da saúde, que é fisioterapia, né, hemodiálise. Então, vê a possibilidade de pagar esses combistas. Os médicos também ficaram atrasados, cobrei muito aqui nessa casa também a situação dos médicos, o pagamento dos médicos também em atraso, que a senhora possa ver isso lá com carinho, porque nossos médicos também não podem ficar também com seus salários atrasados também. Quero pedir aqui nessa noite ao prefeito doutor Vinícius, pelo amor de Deus, prefeito, eu cobrei muito aqui, teve esse concurso, esse processo seletivo que teve, infelizmente, na época o Rogerinho cancelou esse processo seletivo, não pôde ter a conclusão desse processo seletivo, mas o nosso povo itaperunense sofreu demais, porque teve pessoas que pegaram dinheiro emprestado, outros largaram de comprar uma sacola de arroz, um pacote de açúcar, entendeu? Se esforçaram o máximo para pagar essa inscrição desse concurso, e está ficando muito feio isso. Por quê? Nós estamos ficando desacreditados, nós estamos ficando... os outros municípios, várias pessoas de outros municípios também que pagaram essas inscrições para fazer esse processo seletivo, e até hoje não temos solução sobre isso. Não foi devolvido esse dinheiro a essas pessoas e nada de processo seletivo. Então, eu gostaria que o prefeito doutor Vinícius voltou, que ele vê a possibilidade ou que faça esse concurso ou apertar essa empresa que recolheu esse dinheiro de todo cidadão itaperunense que fez essas inscrições para esse processo seletivo e as pessoas de demais cidades também, que devolva, apertar essa empresa, que devolva o mais rápido possível esse dinheiro a esses contribuintes, as pessoas que acreditaram no nosso município, acreditaram num processo seletivo que até hoje não chegou a nada. Então, eu peço isso encarecidamente, doutor Vinícius. Vê a possibilidade com essa empresa, se não tiver condições de ter esse processo seletivo, a devolução desse dinheiro o mais rápido possível para todas essas pessoas que acreditaram no nosso município e depositaram seu voto de confiança e pagaram por essas inscrições. E por hoje, obrigado pela oportunidade e uma boa noite a todos. Com a palavra, vereador Marquinho. Excelentíssimo senhor presidente, aos excelentíssimos senhores vereadores, todos que se fazem presente, colaboradores desta casa, Wendel, diretor do DEMUT, Nadine, secretária de saúde, seu esposo Rogério, todos os amigos que se fazem presente aqui na mesa, toda a mídia, imprensa, tenha todos uma boa noite. Senhor presidente, eu gostaria de estar iniciando os meus pedidos nessa noite, principalmente por um lindo projeto que iniciou junto ao governo, e eu senti que ele deu uma esfriada esse projeto. Então, o projeto Cidade em Movimento, que tanto apoiou os bairros do município quanto os distritos, é de suma importância para a nossa população, principalmente que a gente está falando em saúde, em condições de vida melhor. Então, eu gostaria de estar solicitando a Secretaria de Esporte, junto com o prefeito, para estar reforçando esse projeto, movimentando, fazendo campanhas, que através desse projeto a saúde da comunidade melhora. E eu sinto que está realmente frio, principalmente nos distritos. Fica o meu pedido e apoio ao projeto Cidade em Movimento. Hoje também, algumas pessoas da matriz São José do Avaí entrou em contato comigo para estar pedindo nesta casa e somando também com todos os outros vereadores, gostaria de estar solicitando todos os vereadores que assinassem comigo um pedido bem bacana. Nesse governo não aconteceu a aula de música com a professora que eles tinham, Martinha. Se eu não me engano, essa professora, ela era através do CRAS e dava aula dentro do salão paroquial da Igreja Católica São José do Avaí, não só para os membros da igreja, como todo para a comunidade itaperuna. Então, é importante também esses projetos sociais. Vamos tentar voltar com essa professora,
fazer essa parceria com as nossas igrejas para poder estar desenvolvendo outros projetos também. Gostaria de aproveitar, né, a presença da nossa secretária de saúde. Eu não ia perder a oportunidade de estar solicitando, né, algumas ajuda lá da sua pasta, secretária. A gente sabe que a senhora está assumindo uma pasta complicada, né, com bastante solicitações, mas te desejo toda a sorte do mundo, né, para você estar desenvolvendo belos trabalhos e projetos aí para o nosso município. Eu gostaria de estar solicitando, secretária, se possível, a possibilidade, principalmente nesse período chuvoso, a gente sabe como está lá o atendimento no Raul Travassos com a obra, né? E voltar com essa obra. Essa obra é importante, é para a economia do município. Se eu não me engano, vão ser mais de 100 mil reais de economia em aluguéis. E, ao mesmo tempo, vai estar cobrindo toda aquela área para dar atendimento melhor à nossa comunidade, né? E fiquei sabendo também que está em carência devido toda a obra, toda a estrutura, devido à chuva. Tem salas que realmente o atendimento está difícil. O que a senhora precisar do meu apoio, junto com os empresários, com os amigos, para estar conseguindo, de repente, alguma sala de apoio para a senhora dar atendimento enquanto acontecer a obra, a senhora pode contar com a gente, não só comigo, como todos os demais vereadores aqui. Mas retornar de imediato realmente essas obras, né, que é de suma importância, tanto para o município, para a economia, quanto para toda a comunidade. Eu vi que o prefeito, junto com a senhora, voltou com a ambulância do distrito de Raposo, né, todos os vereadores aqui pedem, o Hélito, todas as sessões está falando, né, a gente sabe a importância dessas ambulâncias no distrito. Quero te parabenizar, secretário, mas te peço também para retornar com os demais distritos, reforçar aí em todos os distritos essa ambulância, porque de fato a gente precisa. Os animais de rua também, secretária, vários pedidos meus aqui, vários projetos, tentar voltar com se eu não me engano, acho que era a Pata Amiga, que tinha um projeto bem bacana de castração junto com a UNIG, tentar voltar a elaborar um projeto de castração junto com uma casa de passagem, para dar apoio ao pessoal da ONG, que tanto sofre, que tanto ajuda o município. Vamos ver se a gente consegue também, em parceria, né, tentar voltar com algum projeto para essa finalidade, que também é saúde que a gente está tratando, né? Alguns motoristas concursados do PU me pediram para a gente poder ver a questão da hora extra deles também. Parece que eles foram cortados essas horas extras. A gente sabe como, de fato, esses motoristas trabalham, né, em momentos realmente difíceis, com carros do jeito que estão, precisando de melhorias, mas eles estão ali com todo amor, com todo carinho, são concursados, atendendo toda a comunidade. Então, se possível também, secretário, dar essa atenção para esses concursados, né, para os motoristas, que tanto nos ajudam. E gostaria também, secretário, de aproveitar e pedir para a senhora desenvolver um projeto, um trabalho melhor, de mais atendimento e qualidade. A gente sabe que nós já temos, mas melhorar ainda mais o atendimento na zona rural, né, para os nossos moradores de zona rural, os nossos produtores, ficar em cima mesmo desse projeto, que vai ser bem bacana, e levar um atendimento mais completo para toda a comunidade de zona rural. Por hoje é só, tá, secretário? Mas eu gostaria também de solicitar, né, junto à Secretaria de Obras, reforçar aí o pedido de troca de lâmpadas, vários distritos me ligando que, de fato, as lâmpadas estão todas queimadas, lugares perigosos que jovens descem da faculdade, tarde da noite, correndo grandes perigos. Então, gostaria de estar reforçando o pedido dos vereadores aí para que retorne o mais rápido possível com as trocas das lâmpadas, com esse trabalho no nosso município e nos nossos distritos. Eu gostaria de aproveitar também a presença do secretário Wendo, do DEMUT. O Wendo tem vários pedidos também para os distritos, para a cidade, principalmente a respeito de sinalização dentro do nosso município, dentro dos nossos distritos. Hoje eu vou fazer um pedido para você, que eu tenho tentado desde o início aqui no nosso trabalho, mas não consegui. Retiro do Muriaé, nós temos lá o sítio Taquari, que você conhece. Tem sido movimentos grandes
e bastantes visitas naquele local, e ali nós não temos sinalização na BR. A gente sabe que é uma BR-356, mas a gente pede o apoio do secretário, junto com o DEMUT, para poder estar sinalizando, porque o acesso é difícil, não tem acostamento, e várias vezes já aconteceu acidentes ali. Se você puder atender Dona Graça Magalhães, que faz um grande empreendimento lá em Retiro do Muraé, com seu sítio, com seu restaurante, seria importante para a gente. Tá bom? Por hoje é só, presidente. Eu agradeço a todos pela presença. Obrigado. Com a palavra, o vereador Glauber. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores, mesa, imprensa falada e escrita, público presente. Em nome do meu amigo Felipe Caetano, cumprimento a todos presentes no plenário. Presidente, que anteriormente gostaria de cumprimentar nosso amigo Zé Pato, querido Rogério, querida Nadine, querido Wendel, grandes amigos aí que estão na luta em prol de melhorias para o nosso município. Eu não poderia deixar de abordar a questão da chuva ontem. Foi uma chuva intensa, mas não foi aquela chuva forte, igual foi do dia 11 de novembro. Mais uma vez, os pontos de alagamento em Itaperuna, os mesmos se repetiram, e nós temos aqui que, pelo menos, informar a população. Primeiro, essa obra do DENIT, de escoamento das águas, ela não está conclusa, ela se encontra paralisada, e nós precisamos da conclusão dessa obra. Então, eu venho aqui solicitar à Prefeitura Municipal de Itaperuna que entre em contato com o seu setor de planejamento, com o que pode ser feito, com os responsáveis por essa obra. Itaperuna precisa urgentemente da conclusão dessa obra. Como ela está paralisada, ela continua, a situação das chuvas continua afetando muito a nossa cidade. Desceu muito barro na área do São Mateus. Eu estive hoje visitando novamente a área no São Mateus e na SEAB. São dois locais onde desceram muito, muito barro. E uma chuva que não foi aquela chuva igual foi a anterior. Então, eu preciso que a Prefeitura Municipal de Itaperuna, juntamente com a turma do DENIT, venham a público explicar à população por que que essa obra ainda não voltou e se ela vai voltar, qual o prazo para ela retornar. A população merece esclarecimento e nós estamos aqui para cobrar o nosso papel de fiscalizador e legislador. Eu gostaria também de aproveitar a oportunidade da Secretaria de Saúde do município para chamar a atenção em relação ao posto de saúde da SEAB. Lá eu fiz uma visita lá na sexta-feira, pela manhã, e o posto se encontra, infelizmente, cheio de mofo, cheio de goteiras, salas todas molhadas, e prontuário sendo molhado, remédio com problema. Então, nós precisamos que a Secretaria de Saúde dê uma intensificada em relação à reforma dos postos de saúde. Principalmente também posterior a isso, na parte da tarde, eu estive no posto de saúde Raul Travasso e praticamente não tem uma sala no Raul Travasso que não esteja com goteira. Estão praticamente todas as salas com vazamento de água, com mofo nas paredes, uma situação muito precária para atendimento da saúde da população. Então, aquela obra que se encontra ali, ela precisa o quanto antes fazer a cobertura, está sendo feita a cobertura, mas é necessário intensificar essa obra porque para essa água não continuar entrando nos consultórios médicos. E também, não poderia deixar de citar a situação da saúde do trabalhador, Rogério. Nós precisamos intensificar o programa de saúde da família em relação ao trabalhador itaperunense. Por quê? O trabalhador, geralmente, na parte da manhã e da tarde, ele está trabalhando. Então, poderia ter um turno posterior a isso para cuidar da saúde do trabalhador. E cuidando da saúde do trabalhador, nós vamos cuidar da saúde de Itaperuna. Tendo um turno posterior, o trabalhador vai poder ir ao PSF, vai poder ir ao posto de saúde, que é onde se trabalha a saúde preventiva. Então, se ali estiver presente o médico e o trabalhador, nós vamos ter uma saúde melhor para a nossa cidade. E também, só para destacar, como eu estive lá no postinho da SEAB na sexta-feira, o Dentinho Feliz, eu solicitei aqui, nós conseguimos ali uma reforma muito boa no Dentinho Feliz há pouco tempo.
As crianças, graças a Deus, estão sendo bem atendidas por nossos dentistas que ali trabalham e também que trabalham no Dentão e outras áreas do município. Itaperuna, graças a Deus, nós temos ótimos dentistas trabalhando e também as pessoas que cercam os dentistas, os instrumentadores, os secretários e as secretárias. Ali falta no Dentinho colocar só a placa que tem ali o nome Dentinho Feliz e o nome Dr. Pérez Olivier de Paula. Algumas letras daquelas ali caíram. Então, se for possível recolocar essas letras, a gente agradece. E também eu não posso deixar de falar em relação ao pagamento dos médicos. É uma situação que eu venho sempre cobrando aqui na tribuna. Nós sabemos que o pagamento dos médicos é sempre em volta do dia 10 ao dia 15. E, até o momento, eles não foram remunerados na situação do mês de outubro e novembro. Parece que agora no dia 15, são 3 meses, a secretária está me informando aqui que são 3 meses em atraso. Pagamentos são de 15, no dia 15, e os médicos já estão mandando mensagem para mim e me solicitando uma cobrança nesse sentido, porque eles estão lá trabalhando na UPA, trabalhando nos postos de saúde e atendendo a população sem deixar de atender a população com o pagamento atrasado. Então, eu não quero nem entrar muito no mérito se são 3 meses, se 2 meses ou 1 mês, ou se são 15 dias. Eu sei que todo trabalhador tem que ganhar em dia, tem que receber em dia. Assim como o trabalhador, qualquer trabalhador da prefeitura, os médicos também têm que receber o seu pagamento em dia, até porque eles trabalham. Então, é só isso, senhor presidente. Tenham todos uma boa noite. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Casalito. Senhor presidente, senhores vereadores, funcionários dessa casa, secretária de saúde, esposo, do DEMU, diretor do DEMU, Zé Pato, mesa diretora, povo de Itaperuna. Senhor presidente, eu quero fazer um requerimento ao prefeito atual para saber se a empresa da iluminação pública já começou a funcionar, porque estava programado para quarta-feira passada. Mas, como o Rogerinho teve que afastar pela entrada do outro, eu não vi esse carro na rua. Então, estava tudo programado, eles iam chegar de manhã com os carros para começar a trabalhar e começar a fazer a iluminação da cidade dessa licitação que houve. Quero aqui também, senhor presidente, dizer que o DECOM informou, junto com o prefeito atual, que está devendo 2 meses aos médicos. O DECOM errou. E se a secretária disse aqui que é 3 meses, ela errou também. Porque, na verdade, não se deve 2 meses. O mês de outubro, é pago no dia 15 de novembro. E o mês 11 é pago no dia 15 de dezembro. Portanto, quando o Rogerinho saiu, no dia 22, porque dia 23 já estavam dentro da prefeitura, tinha 7 dias de atraso dos médicos. Esse negócio de falar que é 2 meses, a secretária que está aqui está informando que é 3 meses, não é. É 7 dias quando ele saiu que estava atrasado. E hoje tem 17 dias de atraso. Tem 10 dias de atraso do seu Marcos Vinícius. Ou seja, o mês de outubro é pago no dia 15 de novembro. Não foi pago porque não teve a verba da época para pagar, devido às que o prefeito vem pagando muita coisa do governo que estava afastado, muitas coisas. Então, tem que equilibrar a coisa, tem que pagar um pouco do que ele está trabalhando dentro do governo dele e um pouco do que o governo anterior deixou. Então, no dia 10, no mês 10, era para pagar dia 15 de novembro, está atrasado 17 dias. E o mês 11? O mês 11 é pago no dia 15 de dezembro, portanto, não venceu. Então, não tem esse negócio de 2 meses e 3 meses de atraso, não. É 17 dias de atraso. Quero também, senhor presidente, dizer, mas são 17 dias, não são 3 meses. Então, senhor presidente, quero dizer também que o posto de saúde, o Glauber está certo, tem algumas infiltrações. Tenho certeza que se o governo anterior, que estava como interino, tivesse visto, ele tinha feito. Nós passamos 8 meses aí praticamente, nós vereadores, a Câmara, e nesses 8 meses praticamente não choveu. Nós tivemos uma pequena nublina nesses 8 meses, mas chuva mesmo está vindo agora. Então, agora que está aparecendo.
esses problemas que estão no posto, porque está chovendo agora. Kit escolar, o kit escolar que nós aqui nessa casa pudemos verificar era um kit escolar de 2 milhões e 400. Me parece que vai ter agora a licitação das camisas. E foi aderido o anterior, lápis, caderno, borracha, aquela coisa toda, a ata do governo, na ata do governo federal. E esse kit escolar que era de 2 milhões e 400, a mesma quantidade de kits e uma qualidade melhor, ele vai gerar em torno de 800 e poucos mil reais. Isso é fato, já está em andamento e a camisa vai ser licitada agora, me parece agora no início desse mês, kit escolar. A empresa, eu fiz o requerimento para saber se a empresa veio para Itapiruna, a empresa que ganhou a licitação para iluminação pública. Eu queria fazer esse requerimento. Quero dizer mais, senhor presidente, que a gente fica triste quando a gente vê o vice-prefeito. O vice-prefeito hoje é vice-prefeito, ele não é prefeito mais. Ele já fez a parte dele de 8 meses e fez o que tinha que fazer, procurou melhorar, mas o problema todo disso tudo, a gente sabe que quando se fala hoje de um vice-prefeito, igual está falando hoje aqui, é para tirar o foco do que está acontecendo em Itapiruna hoje. É para tirar o foco. Vamos bater no vice para tirar o foco do prefeito atual. Do prefeito atual. Porque as coisas estão acontecendo. Quantas vezes nós vimos naquela cadeira ali dizer: nós temos hoje um procurador que ganha 20 mil reais. Nós temos um subprocurador que ganha 11 mil reais. Aí diziam: isso é uma vergonha no governo do Rogerinho. Eu queria que vocês que estão aqui hoje, e que vocês, povo de Itapiruna, não vou colocar muito fogo na lenha, mas procure saber quem é hoje o procurador do município e quem é o subprocurador do município. Vocês procurem saber, entra no portal da transparência e procure saber. Então, isso é para tirar o foco disso tudo. Vão bater no Rogerinho para tirar o foco. E quero dizer mais para os senhores, entra no programa, no blog do Adilson Ribeiro, nesse instante, você itaperunense que está me ouvindo, nesse momento agora, e olha na primeira página o que, que está acontecendo. Você que está me ouvindo nesse momento, entre no blog do Adilson Ribeiro e veja o que está acontecendo nesse momento na primeira página. Não disse o nome de ninguém, não falei o nome de ninguém, mas Rogerinho hoje não é prefeito, não precisa de bater. Sabemos que ele tirou alguns cargos aí de alguns dessa casa aqui que, pelo próprio Galbo, disse que tinha um conluio aqui dentro. Sabemos. Esse foi o motivo de querer afastar o Rogerinho, porque tirou cargo de pessoas daqui de dentro, que ele próprio citou o nome aqui. Então, nós temos que fazer o quê? É vocês observarem isso tudo. Agora, eu pergunto aos senhores, 15 dias do governo do Rogerinho fizeram a CPI dele. E por que que não faz esses 5 uma CPI ou um impeachment de um cidadão que já está com 6 ou 7 denúncias do Ministério Público de superfaturamento? Por que que fez do Rogerinho com 15 dias? Por que que não faz desse? Precisa de eu dar a resposta? Eu acho que a resposta está aí. Fez em cima do Rogerinho porque ele não se curvou diante de pedido de cargos e secretarias. Agora o outro se curva. Se curva, que é só vocês pegarem o portal da transparência e ver quem está sendo indicado nos cargos de confiança do município de Itapiruna. Procurem ver. Procurem ver. Esses mesmos que pediram os cargos do Rogerinho e pediram secretaria, Rogerinho não se curvou, não. Ele foi firme. E por isso queriam caçar o Rogerinho. Agora, tem resposta para isso? Vim falar de um vice-prefeito que não é prefeito mais? Procure ver na primeira página hoje do blog do Adilson Ribeiro. Está todo mundo quietinho. Ninguém fala nada. Sabe por que não fala? Porque se o outro sair, por certo, esses cargos de confiança aí, que o Rogerinho não se curvou diante de 3 ou 4 vereadores nessa casa aqui, que eu não preciso dizer o nome, que sabe que vai perder o cargo e sabe que vai perder a mamata. Isso não tem resposta.
não tem resposta para querer caçar um prefeito que não se curvou diante deles. Mas não caça o outro que já começou a apadrinhar pessoas de 4 ou 5 vereadores dessa casa, que todo mundo sabe o nome. É só olhar o portal da transparência. É só isso, presidente. Muito obrigado. Essa presidência entende que o vereador Casalito citou o vereador Jaime Pereira, porque eu faço parte de uma CPI, eu sou relator de uma comissão. Mas ele não falou o motivo que foi aberta uma CPI. Foi aberta uma CPI porque alguém entrou com a denúncia nessa casa que ele botou a firma do lixo, a mesma que afastou o prefeito Vinícius. Ela entrou, na verdade, pelas portas dos fundos, botou um valor que não dava para fazer o lixo. Com 2 dias teve uma situação que eu, num 5º mandato, nunca vi isso. Um aditivo. Teve um aditivo elevando o preço dessa firma para um valor exorbitante. Estou mentindo isso? Muito bem, é verdade essas coisas. Mas não foi porque ele... Outra coisa, no mínimo, o Vinícius está botando pessoas, vai botar para ajudar ele a governar, mas uma coisa eu posso garantir, não vem ninguém do Espírito Santo nem do Estado de Minas, não. É isso que eu estou vendo. Porque pela maneira que o prefeito que saiu agora, o bispo Rogerinho, que matou o nosso povo de Itapiruna, eu estou achando que ele está querendo arrumar a sua trouxinha e ir lá no mínimo para o Espírito Santo, lá para a Serra. Ele vai para lá, porque não tem outra explicação, não, ué. É Minas? É um lugar ou outro. Essa é a verdade, ele deve ser político lá. Porque eu quero ver ele bater na porta dessas professoras que ele tirou a produtividade de R$340. Será que vai ter coragem de pedir voto a essas pessoas? Será que tem? E ele que quer continuar na política, arruma sua trouxinha, vai junto com o procurador jurídico lá para o Espírito Santo, vai fazer a política lá, porque aqui não dá mais. Eu quero ver ele chegar na casa de um trabalhador, de uma trabalhadora, que ele tirou R$300, R$400 de cada um, ele ter coragem de bater na porta e pedir voto. Que a pessoa que tem vergonha na cara, quando prejudica uma pessoa, ele não vai solicitar bem-estar daquela pessoa mais, não. Essa é a realidade. Então, eu quero dizer que a gente tem que falar nessa casa aqui, falar a verdade. Falar a verdade. Não adianta a gente querer tapar o sol com a peneira, que o nosso povo não é bobo, não. Nosso povo está aí, é homem de bem, pode ser pessoas pobres, as senhoras podem ser pobres, mas são inteligentes o bastante para saber que acabou com a economia do nosso município, acabou com o nosso povo. É o que eu tenho a dizer. Tem mais vereador? Não havendo mais vereador para fazer o uso da palavra, eu convido o presidente. Ah, sim. Tendo um projeto de autoria do vereador Sinei, essa presidência quer colocar em votação. É uma matéria em que o presidente teve o apoio das comissões, onde ele faz um projeto de lei solicitando a vigilância armada 24 horas. Então, essa presidência, verificando a matéria, teve o aval das comissões e o parecer favorável do consultor jurídico dessa casa. Portanto, coloco em votação o projeto de lei do vereador Sinei. Com a palavra, o proponente da matéria. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa da mesa. Boa noite, senhores vereadores, funcionários dessa casa. Quero cumprimentar a secretária, cumprimentar a secretária, fica todos cumprimentados. Quero cumprimentar os internautas, os munícipes aqui presentes. Esse projeto de lei, a gente está apresentando hoje, está entrando
Nós já apresentamos e hoje está entrando em votação. A respeito, a gente... Vou dar uma lida rapidamente aqui para a população entender. Fica as agências bancárias dos setores público e privado e as cooperativas de crédito em funcionamento no município de Itaperuna obrigada a contratar vigilantes armados dia e noite, 24 horas por dia, inclusive finais de semana. O que, a gente propõe nesse projeto de lei, senhor presidente? Nós temos 11 agências bancárias em Itaperuna, tanto com agências de banco como também de linha de crédito. E a gente sabe que os bancos, o lucro deles são imensos. Então a gente vê que às vezes as pessoas querem sacar um dinheiro mais à noite, ou nos caixas eletrônicos, ou final de semana, e eles ficam assim, sem o amparo de um vigilante armado. Então a gente, esse projeto de lei, diz, as casas lotéricas também é onde faz pagamento, a gente sabe que a casa lotérica ela não tem condição de manter um vigilante 24 horas. Então, nesse projeto de lei, a gente obriga elas a colocar a câmara de segurança, que seja monitorado por isso. Então, tendo nas nossas agências um vigilante armado, com proteções, com ele ficando no lugar protegido, tudo direitinho, para poder, além disso tudo, senhor presidente, vereador Casalito, vereador Glauber, Paulo César, Nandes, o Wellington, nós vamos estar gerando mais de 50 empregos no município. Vários municípios do estado do Rio, do Brasil, já fizeram esse projeto e foi um sucesso. E nós estamos apresentando hoje aqui em primeira discussão. É um projeto que nós vamos estar gerando empregos direto em nosso município, numa época tão difícil de emprego. Nós sabemos quanto a gente é cobrado por isso. E estaremos dando segurança tanto aos funcionários que trabalham nas agências bancárias e a linha de crédito, como também aos munícipes, que são clientes deles, que vão lá fora de hora, em outros horários, sacar dinheiro, fazer algum pagamento. Então, é isso aí, é um projeto de lei, nós estamos apresentando nessa casa, peço aos demais colegas que nos ajudem, que votem com a gente. Mais uma boa noite, que Deus abençoe. Continue a discussão. Senhor presidente. Com a palavra, o segundo secretário desta casa, vereador Moreira. Vereador Sinei, senhor presidente. Eu vou votar favorável essa matéria, mas chovendo molhado, porque já existe segurança nos bancários. Hoje, nem o funcionário do banco hoje tem senha ou acesso ao cofre. O que essa casa já aprovou no passado, eu tenho que brigar aqui, são dois fatores na agência bancária. Banheiro e tempo no banco, que já foi votado em gestões que faz parte aqui, eu, o vereador Nel e o Paulo César, e, no entanto, o banco não cumpre. Não estou aqui dizendo que não vou votar com a excelência, estou à prova. O que essa casa tem que brigar junto ao executivo é isso. Banheiro em agência bancária. Eu já vi pessoa idosa passar a perda no banheiro. Não é só em banco, não. É lógico, começar em tudo. E a questão de fila no banco. Você vai no Banco do Bradesco, que envolve todo o estado do Rio, você vai lá, funcionário do estado, é uma demora infinita. Certo? Quanto à Câmara, quanto à questão de guarda, eu acho que todas elas têm que ter. Se eu fosse hoje um dono de uma loteria, a primeira coisa que eu ia pôr na minha porta é um guarda, segurança e câmara de dentro. Mas voto a favor da matéria. O que eu peço é isso, brigar por questões do banheiro público e tempo de fila no banco. É só isso. Muito obrigado. Essa presidência quer ilustrar os colegas vereadores que o presidente vereador Sinei está querendo a contratação de uma vigilância armada 24 horas. Isso quer dizer, se chegar uma cidadã ou um cidadão meia-noite num caixa eletrônico para fazer um saque, está lá o vigilante armado para proteger essas pessoas. Eu entendo que com isso está protegendo o banco e protegendo o cidadão. Presidente, às 22 horas o banco encerra o expediente. Mas só queria concluir. O vereador Moreira tem toda a razão. É um projeto de um alto alcance e já houve projeto aqui pedindo para dar maior atenção, não é? O
os clientes do banco com banheiro e outras coisas mais, e essa casa não foi atendida. Eu entendi o vereador Moreira, ele é a favor da matéria, mas ele entende a dificuldade dos bancos atender. Né, vereador Moreira? Essa matéria da questão do tempo de banco já foi aprovada. O executivo que não exige. Quando eu falo executivo, o governo tem que exigir essa questão do tempo de casa. Tá? E os bancos, hoje, grande parte dos bancos são privados. Eles são os primeiros a ter que ter o funcionário. Você pega um. Hoje, o que mais arrecada hoje no país é banqueiro. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloca em votação. Os senhores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Matéria aprovada em primeira discussão por unanimidade. Boa noite a todos novamente. Requerimento 382/2019. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao senhor prefeito e a todos os prefeitos participando do consórcio Cisnovo, com a finalidade que retorne com a senhora Aide Braga para a presidência do referido consórcio, principalmente porque ocupa tal posição por eleições dos membros participantes. Tal pedido justifica-se pelo excelente atendimento que essa senhora sempre deu a todos, procurando viabilizar os atendimentos de forma celere. Sala de sessão, 13 de novembro de 2019, requerente, vereador Jaime Ferreira de Figueiredo e demais vereadores. Está retornando em discussão com a vista concedida ao vereador Nande. Moção de aplauso de 392/19. O vereador infracionado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja a presente moção de aplauso encaminhada à senhora Mariana Lovane Viana Aguiar Arrabal, por sua conquista em primeiro lugar no concurso de Miss Itaperuni 2019. Sala da sessão, 21 de novembro de 2019, requerente Cláudio Pessoa Basta e Hélio Figueiredo Coelho. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento 393/19. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. Requerer à Secretaria de Saúde que seja feito atendimento de pacientes que e devem fazer a hiperbárica, pois não está sendo marcado para nenhuma pessoa esse procedimento. É um tratamento caro e, por consequência, nem todo mundo consegue fazê-lo por meio de um hospital particular. Que a presente resposta seja encaminhada a esta Casa de Lei num prazo regimental. Sala da sessão, 13 de novembro de 2019, requerente vereador Glauber Pessoa Basso. Está em discussão. A palavra, vereador Glauber. Boa noite novamente, presidente. Esse requerimento é mais um. Esse requerimento ele foi feito, ele está entrando em plenário hoje, mas foi feito na época da gestão do prefeito interino Rogerinho. Porque eu fui informado, verifiquei e constatei que realmente isso que aconteceu. O atendimento foi interrompido, as pessoas que precisam do atendimento da hiperbárica. Só aquelas pessoas que fazem, as pessoas que precisam de novos atendimentos não estavam conseguindo e ainda não estão conseguindo. Então, é um procedimento que é feito, a pessoa está com alguma ferida, geralmente as pessoas que têm diabetes, uma ferida difícil de cicatrizar ou passou por uma cirurgia muito invasiva, então precisa do atendimento da hiperbárica, que é uma sessão que faz no mínimo 10, 20 sessões. Então, o município não estava autorizando. Então, aproveito a oportunidade, que a secretária está aqui presente, a Nadine, seu esposo Rogério,
para que verifiquem essa possibilidade de retomar o convênio com a hiperbárica do Hospital São José da hiperbárica que funciona no Hospital São José da Havaí. As pessoas que estão doentes, as pessoas que estão feridas, com feridas geralmente nos pés e no corpo, elas não podem sofrer mais desse problema de não conseguir nem agendar e marcar a hiperbárica. Então, presidente, esse requerimento é mais um daqueles que a gente vem aqui pedindo em favor do povo e conforme mesmo, agora há pouco eu fui testado pelo vereador Casalito, eu gostaria de informar também o vereador Casalito, que olha só, é um exemplo aqui, que o meu trabalho eu não mudei e não vou mudar. Eu continuo fazendo aqui o trabalho de fiscalização em relação relação à saúde. Fiz lá uma vistoria nos postos de saúde, está sim em condições precárias, e essa situação da hiperbárica não pode acontecer. Então, são coisas que eu vou lutar aqui para a população. Quem queira, quer o vice-prefeito goste, quer o vice-prefeito não goste, quer o irmão dele goste ou não. Eu vou continuar aqui fazendo o meu trabalho para a população de Itaperuna, que nós sabemos que nesses 8 meses aí, a população foi muito prejudicada, principalmente nesse ponto aí da hiperbárica no Hospital São José da Bahia. Muito obrigado, presidente. Só isso. Continue a discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento 394/19. Requer a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado o ofício ao DENIT para que faça um tapa-buraco no asfalto de 356 do trecho e corta Itaperuna, do Hotel Caiçara até a curva da FIT. Sala de sessão, 25 de novembro de 2019. Requerente, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Está em discussão? Em votação. Aqueles concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento 395/2019. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. 1. Requerer a Secretaria de Obra que faça a limpeza dos terrenos da prefeitura. 2. Requerer o Poder Executivo a liberação do espaço dentro do Colégio Ligiero para a construção de um parquinho e academia popular em frente à quadra esporte. Sala de sessão, 25 de novembro de 2019, requerente a vereadora Amanda Correia Braga. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Voto de pesar. 396/2019. O vereador infracinado propõe à casa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja apresentado um voto de profundo pesar encaminhado aos familiares da senhora Enesi Moser da Silva, que faleceu no dia 27 de novembro do corrente ano. Sala da sessão, 2 de dezembro de 2019, requerente vereador Cinei dos Santos Menezes. Está em discussão? Uma palavra, vereador Hélio. Presidente Cinei, eu gostaria de assinar junto com o senhor esse voto de... Está indetivo a todos. Indicação 397/2019. Indico a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado, senhor prefeito, a seguinte indicação. Um estudo de viabilidade de trânsito na rua da Civaga, da pracinha do bairro Fiteiro. Sala de sessão, 2 de dezembro de 2019, requerente, vereador Jaime Ferreira Figueiredo e o requerente, vereador Paulo César da Silva. Está em discussão. Com a palavra, vereador Paulo César. Alô. Boa noite a todos. Essa rua, isso já foi feito um pedido há um tempo atrás, com certeza no DEMUT deve já ter um processo anterior, e que os donos lá do Mercado Rafinha já tinha feito esse pedido para mim, o Jaime também já tinha falado sobre isso aqui, a pracinha ali perto da casa do Jaime, perto da casa do vereador Jaime, e a gente quer que faz um estudo, porque tem um horário de pico que aquela rua ali está parando. E o próprio mercado, os proprietários, quem frequenta ali, fica muito prejudicado nessa época, quando acontece isso. Então, que o DEMUT pudesse fazer esse estudo ali de viabilidade, o que pode fazer lá? E está todo mundo de acordo. E aí eu estou junto com o meu amigo Jaime Ferreira. Valeu. O vereador Nantes está liberado para representar a Câmara numa reunião externa. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado.
Indicação 399/19. Indico a casa para ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. Um estudo de viabilidade da rua Custódio de Souza no bairro Niterói, alterando a inversão dessa mão. Sala da sessão, 2 de dezembro de 2019, requerente, vereador Paulo César da Silva. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento 400/2019. Requeira a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado um ofício ao diretor do Hospital São José do Havaí, solicitando que este renomado estabelecimento de saúde faça a instalação de um corrimão próximo à entrada do ambulatório do Hospital São José do Havaí, na rua Travessa Galdino, visto que há perigo iminente de acidente com pacientes idosos, pois, diante da ineficiente do poder público de garantir segurança dos pedestres na cidade de Itaperuna, principalmente para todos os idosos. Sala da sessão, 13 de novembro de 2019, requerente, vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 403/19. Indico a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. 1. Solicitar a Secretaria de Obra que faça a troca de lâmpada em frente à primeira igreja presbiteriana do centro. 2. Solicitar a Secretaria de Obra que faça a operação Tapa Buraco na rua Manuel Lache Gouveia, no bairro Aeroporto. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. O vereador assinou, fui eu, presidente. Requerimento 404/19. Requeira a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado o senhor prefeito as seguintes reivindicações. Requerer à Secretaria de Educação que informe essa casa de lei se há vaga disponível no Colégio Humberto de Campos para os alunos que terminaram o maternal na Maria Madalena Magalhães, residente no bairro Surubi, pois há reclamações de alguns pais que não estão conseguindo efetuar a matrícula dos seus filhos, pois a direção do colégio informou que as salas de aula necessitam de obra para receber os alunos. Sala de sessão, 2 de dezembro de 2019. Vereador Cineide Santos Menezes. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Passo o trabalho para explicação pessoais no prazo de 5 minutos. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando a nova reunião para o dia 4 de dezembro de 2019, no horário regimental.